Lourdes, vamos apresentar a sua irmã aí? Vamos lá. É ela que vai falar ou você que vai? É, essa é a Rita, minha irmã. Uh-huh. É ela que sempre ajuda, toda vez que precisa, a gente chamou ela daqui. Uh-huh. É. A Rita mora aqui pertinho, não? Mora perto. Mora perto. Mora perto. Toda a irmandade mora perto, não? Mora tudo meio perto. O Laércio, que mora no Sertão do Cantagalo. Uh-huh. E a Helena, que mora na Ilha Campestre. Mas mora tudo na roça? É tudo na roça. Todos os irmãos? Todos os irmãos moram na roça. Não teve nenhum que aventurou na cidade? Ficou? Ninguém? Não. Ninguém? Não. Oh, beleza. 15 anos, então. Essa morou em Gonçalves 15 anos, mas voltou pra roça. Voltou pra roça? Voltou de novo. Por que, Rita? Explica pra nós, por quê? Porque daí comprou um sítio aqui, né? Uh-huh. Daí fomos construindo e daí embora. Faz 16 anos que estamos aqui de novo. 16 anos de novo? É. Que legal. E aí tá lidando com o que aqui no sítio? O meu marido trabalha na prefeitura, é funcionário da prefeitura. Sei. É, operador de mato. Uhum. E eu cuido das casas que ele aluga aqui. Ah, tem umas casinhas de aluguel. É. Ah. Daí eu cuido das casas e eu trabalho na prefeitura. Mas vocês criam algum bicho, plantam alguma coisa, não? Não, só tem galinha. Só galinha? É. Porco, e... nós precisamos, nós compra da irmã. Ah, e compra da irmã. É. Esse serviço, né, a Lourdes estava falando, era a mãe que fazia, né? Era. E vocês ajudavam ela também, não? Ajudava, ela ensinou nós, né? Ela ensinou e agora vocês estão... Agora nós estamos. E você tem filho, Rita? Eu tenho dois. Dois? É. Cadê eles? O mais velho mora em Camanducaia. Camanducaia. É, e o mais novo mora com nós, estuda na tarde da manhã. Aham. Depois fico cuidando das coisinhas aqui em casa. Essas partes que vocês estão separando aqui, o que, que é que vocês essa tiraram? Essa é a gordura da barrigada. Ah, essa aqui é a gordura da barrigada. Isso, gordura da barrigada. Uhum. E essa vai fazer o que com isso? Essa a gente frita ela depois e tira a massa para sabão e a gordura a gente guarda a carne. Ah, tá. É pra guardar a carne. Tá certo. E essas outras partes aqui, é fígado? Esse é o fígado. O rim, coração, tá ligado? Rim, coração. É. E eu vi que você deu uma parte lá pro Pingo, o cachorro, né? Como é que você chamou aquilo? Aquilo chama cansaço. Cansaço. É o cansaço que dá no fígado. É. É, aí a gente tira. Tem algo, já ouviu falar de passarinha, não? Chamar de passarinha? Não. Tem esse nome, acho que é mais pro Nordeste que chama esse nome. Ah, passarinha. É, aqui a gente conhece pra cansaço. Aí a gente tira. E aí vocês vão tirando as tripas aí e vai separando a gordura, é isso? É, não? Vai separando a gordura que vai saindo que a gente vai tirando. E a gordura vai ser para depois jogar, misturar com a... Isso, a gente vai fazer frita a carne. Pra pôr a carne. E na hora de limpar a tripa, vocês limpam que jeito? Tem com farinha de milho, com limão, é esse jeito que vocês fazem? É, farinha de milho, limão e sabão. Sabão? É, a gente coloca sabão. Ah, nunca vi ninguém fazer com sabão. Pra tirar o cheiro da tripa. Pra tirar o cheiro, né? Porque é forte, né? É forte. Aff. E a gente coloca um pouco de sal também. Sal também. Sal também. Aí vocês viram ela no pauzinho. Isso. É o jeito que todo mundo faz mesmo. A galinhada parece que já sabe, né? Que... Já, isso é só um safado. Já sabe que vai sobrar pra esse, né? É, esse fica rodeando ali. A Rita tava falando que isso aqui é a parte mais chata de fazer, né? A mais chata é essa. É, né? Quem será que inventou, não? Quem será que inventou? Alguém que não queria perder nada do porco, né? É, e depois de bem lavadinho, feito, ninguém viu. É. E ô Rita, aí você come a tripa frita assim, não? Ou na brasa também, não? Eu como também. Come, come o chouriço, come tudo. Come, de porco eu gosto de tudo. O irmão seu tava pegando ali a parte da pelinha que queimou, ele tava comendo, vocês viram? É, come, né? É gostoso, né? É gostoso? É, você come também? Come também. Eita. É gostoso, fica queimadinho. E essa palha do milho aqui que você tem aqui, para que serve? A reserva, se furar a tripa para amarrar. Ah, é uma riozinha. É uma riozinha, que vai que dá uma furada na tripa. Sim, é. Pra aí sujar já... as outras a gente amarra. Entendi, tá. Que legal, né? Eu gosto quando usa essas coisas assim, não pega fio de nylon ou coisa assim. É. A gente usa a palha do milho. Hoje vocês fizeram do jeito bem de antigamente, queimar na garra, né? Isso, é. Só vai ter que na hora do chouriço vai bater no liquidificador, que eu ouvi falar, né? É. Em vez de passar na peneira, né? Em vez de passar na peneira, bate no liquidificador, mais prático. A mãe passava na peneira o sangue. A minha mãe passava na peneira. Mas ele dissolve tudo? Fica... Dissolve. É. É, passa esfregando na peneira e dissolve tudo. Uh-huh. Colocava um pouquinho de farinha e... Ah, um pouco de farinha também. E você vai bater no liquidificador porque é mais fácil? É mais fácil. Uhum. Essa banha que você falou, que se reserva para sabão... O que, que é isso aí? Ih, já furou, abriu. Então nós vamos ver ao vivo como é que... Se amarra aqui. Como é que amarra. Tem que ter dois, né? Um segura, outro amarra. Tenho.
E fica firme, né? Ah, vai dar dois. Quase pegou com os pontos, só pra gente dividir em duas. Aperta mais. Ô, Lourdes, você tava falando que uma parte da banha que sai, né? Essa aqui, né? Isso. Você usa fazer sabão, né? É. Você pega a gordura de outros lugares também pra fazer ou é só do porco? Não, a gente vai guardando e usa só do porco mesmo. Só do porco? É. Olha. Às vezes mata dois, três porcos, a gente deixa o resto guardado. Uh-huh. Aí mata e a junta faz tudo junto depois. Mas, então quer dizer que vocês não dão conta de consumir toda a banha, então vai pro sabão. É que daí fica muito gordo, né? Sei. O torresmo da banha é muito gordo. Uh-huh. Aí a gente tira só a gordura e deixa o torresmo pra fazer sabão. Tá certo. É. Olha. Porque tem uns que compram do açougue, né? De boi, né? Isso, pra fazer o sabão. É, pra fazer o sabão, é. Que é uma gordura que não é tão nobre, né? Não é. Antigamente a gente comprava também, fazia Vocês também. Comprava de, também. De sebo de boi também. Então, esse sabão que você faz com cinza, com a barrilhada? É, com cinza. Com a cinza. Com a cinza. E você tava falando que coloca um pouco de soda é também, pouco né? Um pouco de soda, bem pouquinho, pra não ficar muito seco, colocar bastante soda e fica seco. Mas por que você coloca soda? Pra ajudar a cortar a gordura, pra sair mais logo o sabão. Ah, é. Isso aí que eu queria escutar, pra sair mais logo o sabão, né? Apressa um pouquinho, apressa um pouco o sabão. Você demora quantas horas ou quantos dias pra fazer o sabão? É dias. É dias, né? Às vezes vai até semana pra conseguir cortar a gordura dele. Porque se ele ficar um pouco de gordura, daí quando a gente despejar ele, esfriar, a gente não consegue cortar. Ele desmancha? Desmancha. Uhum. Aí tem que deixar ele sem nada de gordura. E quando desmancha, tem como é que você faz? Você volta, começa, bota mais sim água de quadra? Isso, de tem quadra. Que colocar de novo aí. Colocar se, de novo. É, se der problema ali que ele não corta, tem que... Eu já ouvi falar que tem gente que vem benzer, né? É. Você já ouviu falar? Já vi falar. Mas nunca viu ninguém nunca fazer? Nunca vi ninguém fazer. Porque falou que tem pessoa que não pode chegar perto, que aí o sabão desmancha mesmo, é, né? É, desmancha. E você mexe para um lado só ou mexe para qualquer lado? Qualquer lado. Para qualquer lado. É. E se chegar criança perto, gente, você tem essa simpatia também, não? Não tem. Não? Não. Isso eu não sei. Faz sabão também, Rita? Eu não. Você compra da irmã, né? Compro. Mas é feito, né? Não tem trabalho, né? É. Ô, Rita, você foi na escola? Você estudou, não? Eu tenho até a quarta série. Quarta série. Fez aqui no bairro mesmo? Foi aqui, né? E quando vocês moravam lá em Gonçalves, você falou que ficou 13 anos lá, né? Morei 15 lá. 15 lá é, e 16. É, 16 que eu tô aqui. O que você fazia na cidade lá em Gonçalves? Eu praticamente não fazia nada também, só cuidava da casa. Dona de casa? Isso. Aham. Uhum. Daí o menino, uma ideia, era pequeno, né? Aham. Uhum. Aí tinha que cuidar do filho. É. Coisa que poucas mães hoje conseguem fazer, né? É. As mães vai tudo... Trabalhar fora e larga as crianças. Foi na creche. Foi na creche, né? E o seu marido trabalhava na prefeitura já? Quando nós casamos, não. Não? Não. Depois, acho que fazia uns 5 anos já que nós tínhamos casado, que ele começou na prefeitura. E de primeiro era onde? Trabalhava na roça ou não? É, fazia lavoura, trabalhava particular, um dia pra um. Um dia pra um, outro dia pra outro, tá. Pro chouriço, vocês vão usar todas as tripas ou é alguma especial? As mais grossas. As mais grossas pro chouriço. É, porque é mais fácil até de encher, né? É mais fácil pra encher. É. É, só faz muita bagunça. Se não faz muita bagunça, é. Muita bagunça. Aí as finas a gente faz a linguiça. E o seu chouriço você tempera com o quê? É, com cebolinha verde, alho e cebola de cabeça. Uh-huh. E sal. E sal. É. E joga na água quente, fervendo, né? Na água fervendo, ele estoura, tem que colocar na água mais fria para ir fervendo junto ali, para colocar na água quente, ele estoura. Tá certo. É. Vai esquentando aos poucos. Vai esquentando aos poucos. E também não pode tapar a panela que tá cozinhando, que abafa, daí estoura. Ah, abafa e estoura. É, tem que deixar ele cozinhar. Então ali. Tem que ser bem com cuidado, é, né? Pode colocar. Aí, graças a Deus, pulou só um. Só um. Agora é hora de lavar. Agora é a hora. De abrir e tirar a merda. Não é? A palavra certa é essa, né? Ninguém merece. Isso que sai de dentro do porco, as galinhas ficam tudo ciscando, não fica? Fica. Fica, né? Fica. Então de certo é isso que elas já querem vir aqui. Esse aí é primeiro já. É. Daí nós colocamos sujeira no balde, porque é cano, né? Entope o cano. Ah, entope o cano, é. Daí nós põe a sujeira no balde e depois joga.
Esse aí é a tripa primeira, né? Ela não é tão suja, fedida, não, né? É só a mais grossa. A mais grossa, que é a do fim, né? É. Esse aí é o pauzinho de virar? É. Um cano. Pauzinho não, é um cano de plástico já, né? Essa parte do rim, do fígado, do coração, vocês usam fazer que jeito? A gente cozinha a pacoeira dura, a gente assa ela e passa também como bife. Ah, tá, faz como bife. Isso, e a pacoeira mole a gente cozinha ela, faz cozidinho. Qual que é a pacoeira dura e qual que é a mole, qual que é a diferença? A pacoeira dura é essa aqui mais escura. Mais escura? É, essa escura. É essa, o fígado, é... né? Isso, então. Essa é a pacoeira dura que a gente fala. E a mole é o coração e o rim. É, a mole é essa outra aqui. Ah, tem o pulmão também, né? É, tem essa outra aqui. Essa aqui que é a pacoeira mole. Uhum. E o coração, a língua sai junto aqui. A língua sai junto. É. E a língua come também? Come também. Opa. A gente cozinha ela. Come cozido. Aqui é mais mole e vocês cozinham só? A gente cozinha. E a outra cozinha e depois a faz bife? A outra a gente faz um bifinho dela, uhum. E, ou então frito. Uhum. É. Você já tá lavando com sabão, né? Por enquanto, não. Não, não, agora você só tá virando. Deixei ele no esquema aqui. Ah, tá. É, vai virar ela, depois lava, tá. Passa o sabão, deixa de molho um pouquinho. E ali é o seu sabão de cinza. Isso, é o sabão de cinza. E o outro você faz também, é o esse outro batido. É o sabão batido. Ele fica branquinho. Só com soda, né? É. E esse sabão de cinza você tem pra vender, não? Tem. Tem? Tem. Se eu quiser comprar, você vende? Vendo. Oba. É, tem ali. Legal. Isso aí é raridade achar, viu? É difícil, né? É difícil achar. É, a gente quase não tem mais, não. É difícil as pessoas que fazem sabão de cinza. Você conhece outras pessoas que fazem, não? A Tereza, minha prima, faz. Faz também? Faz, a Tereza faz. Mas faz igual você, coloca uma soda, não? Isso, coloca um pouco, coloca de soda, um pouquinho faz de soda. Igual. É. É só também, acho, eu e a Tereza só. Que você conhece, né? É. A dona Vilma, a do restaurante, faz. A Vilma faz também? É, a dona Vilma. Ah, a mãe da Rosana? Isso. As coisas vão acabando, né? Não é tudo que tem a capacidade de fazer mais, né? Não vai é. Acabando. Torrar café mesmo, já o pessoal já quase não torra. Por isso que eu gosto de fazer esses vídeos, porque aí às vezes alguém que quer fazer ainda consegue fazer. Ainda consegue. Um dia, se desse certo, bem, é que aí tem que ficar o tempo aqui, né? Quando tiver quase tirando o sabão pra você explicar. Ah, é, tem que se vai azeitar a semana pra fazer, é. A gente vai devagarzinho. Mas a água da barrilhada, você vai juntando ela ou não? Ou você faz, você vai juntando logo antes de fazer o sabão? Não, a gente vai fazendo junto já. Junto? É, vai, faz ali uns dois barrilheiros, ele vai indo de acordo faz com... Faz os dois barrilheiros, aí começa. É. E aí continua fazendo, é, mais. É, continua fazendo, aí você vai pingando ali, a gente vai colocando o forno e já vai indo junto. E como você usa bastante fogão de lenha, já sempre tem cinza, né? Tá, junta bastante cinza. Dá diferença, por exemplo, cinza de pinheiro, cinza de outra madeira? Tem a cinza do pinheiro, a do espinho de agulha, é fazer sabão. A cinza de quadra é bem forte. É boa? É, de quadra é boa. Ah. Às vezes, se tiver lenha de espinho de agulha ou do pinheiro, às vezes nem precisa colocar soda. Ah, é? É, se a de quadra for forte, não precisa. Espinho de agulha é essa árvore que tem aqui atrás? Isso. É a araucária, que dá pinhão? É. Ah, o espinho tá. De agulha é outra árvore. É, esse é o araucária, né? E tem o espinho de agulha. O espinho de agulha é outro. É. Ah, é o pinho bravo, não? Não é, é o outro. É outro ainda? É outro. Ai, se der tempo, você lembrar, eu queria que mostrasse ele. Ah, aqui tem. Espinho de agulha? Aqui perto não tem. Espinho de agulha. Mas ele dá pinhão também, não? Não dá. Não dá. Não. Mas a madeira dele é melhor. É a madeira melhor. É uma madeira mais de cerne, é isso? É madeira de cerne. Ah, é isso. É meio difícil, porque daí não, essa uma não pode cortar, né? Ah, é. Então tem que esperar cair, é, né? É, tem que deixar. Agora o pinheiro é fácil, que cai os galhos. Cai, né? Os galhos, vocês usam, galhos, é. Mas é o que o pessoal fala, que madeira de cerne... O pessoal fala que madeira de cerne dá uma cinza melhor, dá um sabão mais fácil, é, né? É, mais fácil fazer o sabão, a cinza é adequada e mais forte. É.
Isso aqui que vocês deram para frangaiado, o que que é? É bexiga? Ah, já sei o que é. Não precisa falar, já entendi. Vamos à parede fazer xixi, né? Isso. Pronto, já explica assim. Já tá explicado, né? É. Vamos lá ver o que o Zé tá fazendo. Você vai fazer tudo no fim da história, Zé. E aqui já tá. Já tá deixando no jeito. É. Daí eu tiro a gordura mais grossa que daí não. Nossa, olha a grossura da gordura, gente. Já fica mais. No jeito, né? Mais no jeito pra. Pra picar depois. Pra limpar esse outro depois. Ah, vai limpar, né? Você falou ainda, vai tirar. Vai. Tem algum que não limpa? Faz com aquele jeito mesmo? Não, tudo limpa. Tudo limpa, né? Você já lavou com sabão ou não? O sabão tá aqui dentro junto. Ah, tá tudo junto. É, a gente coloca junto aqui dentro. É sabão, limão, sal. É, farinha de milho. E farinha de milho. Isso. Esse aqui é o bucho, viu? Ficou limpinho. Ele não é. É. Por causa da. De comer terra, né? Daí ele fica limpinho, rodou o lote. Ah, é verdade. É, fica carinho. Senão ele ficava meio cinza. É, marrom. Ele ficava escuro. Escuro. É. E essa parte é o quê? Rita, as gorduras? Essa que tá comigo? É. Essa aqui é o. A parte íntima. Ah, é, de novo aquela parte. Entendi. Mas o que que faz com isso aí? Ah, vai fazer sabão. Ah, vai fazer sabão. Vai. Eu falei pra você jogar na porta. É, porque tava lá no chão, a galinha ciscando em cima. Eu ia aproveitar até o grito. Até o grito? É. Faz o que com o grito? Grava ele. É, tá gravado, tá? Tá gravado. Grava ele pra mostrar como que é. Mas é bom mexer com porco, né? É bom? Você gosta? Gosto. Você lembra dos tempos antigos? Eu lembro. E aqui agora na roça é difícil os que lidam com porco, né? É, né? É. Já compra pronto no açougue, né? É. Hoje as coisas virou tudo fácil, meia vara. Antigamente era mais difícil? Era. Esse vai aí dentro, pode. Aí tudo vira sabão. Tudo vira sabão. Isso aqui é a gordura da tripa, nós vamos catando pra não ficar muito gordo. Mas aqui depois. Vai a buchinha de lavar a louça pra nós limpar a tripa aqui junto. Oi? Escuta, mas isso aí não tem uns nervos, umas partes que é mais dura? Vai tirando depois na hora que tá fazendo sabão ou não? Ele derrete, né? Ai, derrete? É, ela vai colocar de quadro, um pouquinho só, daí ele vai virar. Vai derretendo. Aí vira massa pra fazer o sabão. Pode. Ué, já apareceu, hein? Já cheguei. Aí comprei a blusa de ouro do rapaz lá pra pôr pra chocar. Ah, é. A pintadinha minha tá deitada pra chocar, não tô tendo ovo. Aham. Uhum. Aí comprei essa blusa de ouro dele, vou pôr ela pra chocar. Essa época para um pouquinho, né? Agora para de botar. Vai começar agora? Vai começar agora. Começar agora, é. Em maio agora começa. Uhum. Porque agora é a época da troca de pena, daí vocês param de botar. Aham. Uhum. Agora que eles estão... colocar as penas novas, que sair as penas novas, que eles vão começar a botar. Tá certo. Aí peguei de lá. E aí, você vai começar a lidar com a carne agora? Ó, vou começar. Vamos ajudar eles rápido. Esperar ela liberar lá a pia lá, toide lá pra... Ah, é lá que você faz. Ah, que você vai lavar agora. Vai lavar. Aham. Uhum. Lavar, raspar o toicinho. E depois você corta? Aí corta e bota pra fritar. Bota pra fritar. Pra fritar. Legal. As mulheres já fizeram quase tudo ali. Tá lá, a parte mais difícil eu tô terminando lá. Eu também acho. Olha, mais... é mais difícil. Bom, não sei se é mais difícil, mas é mais chata, né? É a mais chata, é. É. Porque tem que ser muito bem limpo, muito bem lavado. É. Deixar de molho no limão, na farinha de milho. No sabão. No sabão. É, eu nunca tinha visto ninguém usar sabão. Ah, eles usam pra bem direitinho. É, fica... Na hora de fazer o chouriço e a linguiça, pra não ter gosto. Pra não ter gosto, não né? Não ter gosto, é. É, porque o último que eu comi. Ah. Eu comi com gosto. É, tem esse detalhe. Não, quer dizer, eu comi meio sem gosto, né? Ah, sim. Porque tava com um sabor dele. Tava com sabor, né? É, um sabor meio estranho. Deu um sabor já, um sabor não foi agradável, já come sem gosto, né? É isso aí. Mas eu tenho certeza que você vai comer com gosto. Legal, vai, vamos ver. Do jeito que eles estão caprichando, vai achar ficar muito bom. É legal. Ah, isso vai ser uma beleza. Então.
já tá lidando aí, Lu? Eu vou levar pra cozinhar pro almoço. Ah, essa é pro almoço. É pro almoço, vou levar ela pra cozinhar. Isso aí você vai jogar dentro do feijão ou não? Não, vou cozinhar ela. Vai cozinhar? Isso. É carne mesmo isso? É carne mesmo. Nossa. Vai cozinhar separado então, feijão. É. Você dá uma fritada antes, não? Uma refogadinha, né? É, eu dou uma refogada. Dá uma refogada com alho, cebola? Isso. Esse aí é pro compadre Zé, não? É, pra sogra. Pra sogra. É, pra fazer pro almoço. Você tá tirando só pro almoço hoje? É, pro almoço. Finalmente, né? Agora é minha vez. Agora é sua vez. Agora vai dar serviço pra mim. Já. Agora raspa e passa na água. É. Trabalhar agora. Vamos ver eu trabalhar. Vamos ver se eu sei mexer com carne também ou só com vaca, né? Com vaca. Agora o que você já falou é limpar essa parte do couro que ficou queimada, né? Queimada, é. Lavar ela pra ela ficar. Daí vocês lavam e depois pica. Depois pica. Uhum. Depois picar porque vai pro forno. Aí a gente raspa aqui pra sair todo esse. É, esse queimadinho, né? Queimadinho aqui. Rodolfo, esse pé de porco, vai pra onde? Nós vamos fazer uma feijoada dele. Mas guarda que jeito? Guardei ele frito. Ah, você frita ele? Frita ele. Frito, daí na hora de fazer a feijoada, cozinha de novo, torna a fritar. Aham. Uhum. E joga no feijão preto. Nossa. Então ele vai junto com a carne esse aí? Aí põe ele separado. Separado. Pra porque... gente usar ele na frente. Ah, por tá. Exemplo, de for usar ele, daí já pega ele, não precisa mexer na carne, por exemplo. Entendi, tá. Mas pode fritar junto agora, junto com a carne, não? Não, sempre frito separado. Separado? Por quê? Porque ele tem osso? Será não? Ele é diferente da carne. Ele é diferente, ele demora um pouco mais, tá? Ele demora mais. Por causa do couro dele. Então você faz separado, tá? Separado. E depois é pra feijoada. Pra feijoada. Mas aí come cozido também, sem feijão mesmo assim. Uhum. Aí fica bom, viu? E aquela comida que o pessoal fala, joelho de porco? Ah, já ouviu falar? Já ouvi falar. É especial? É mais ou menos parecido com isso, não? Acho que é parecido com isso aqui. Você já fez, Rita?
Joelho de porco? O joelho do porco. Diz que é um prato que vai com o joelho do porco que a turma faz? Eu não sei. Não conhece também, né? Aí eu acho que... Conhece esse por mocotó, né? É. Aí na verdade, esse aqui é a mão do porco. Esse é a mão. Aquilo que tá com pra dizer, daí é o pé. É o pé. Mas aí o joelho, faz, né? Por exemplo, daí vai usar só essa parte aqui, desse pouquinho. Ah, só tá. Usa isso aqui, ó. O joelho. Tá. Não sei que jeito que faz, não sei se é. Eu não sei também que faz, mas tem. Eu acho que é um jeito especial de. Talvez conserva do jeito que você falou. Frita na gordura, na banha. Isso. Depois guarda e depois faz na hora cozinhado. Cozinhado, é. Ah, os guinézinhos gostam de comer os bagacinhos. Você chama guiné isso aí? Eu falo de guiné, mas aqui a gente chama mais de Angola. Quem que chama de guiné? Eu acho que é lá do lado do Nordeste, né? Guiné. É. Você tá assistindo muito Globo Rural, né? Por isso você sabe esses nomes aí. Ou é os vídeos? Ah, é os vídeos do vídeo. Chico Museu. Isso, é. Ah. Mas eu assisto Chico Museu e eles falam guiné. Eles falam guiné, é. E o pessoal também, às vezes, vem na pousada, tem umas regiões que o pessoal vem de lá, fala também. Fala guiné. Guiné também. Legal. Então, eu ouvi falar que essa galinha da Angola, ela não choca bem os ovos dela? Não choca. Não choca? Não choca. Então, como é que faz na natureza, assim? Que jeito deve ser? Então, ela... Que jeito produz? Bota muito ovo num lugar só. Ela não consegue dar conta de cobrir todo. Mas é por isso que não choca? É por isso. Ah, tá. Mas então ela choca. O problema é que tem muito. Tem muito ovo. Porque ela bota ali, vamos supor, 10, 12 ovos e bota ramo em cima, capim em cima, cobre. Aí bota mais 10, 12, cobre de novo, vai indo. Então os de baixo não aí choca. Os de baixo não choca. E aí vocês descobrem, vocês espalham pra galinhada. Daí espalha pra galinha. Ah, tá. Então o ideal é, vamos supor, lá tem 20 angolas fêmeas, tem um macho só. Aham. Porque se ela tiver um macho só no meio da manada de fêmea, eles vão botar no lugar só. Bota as 20 naquele lugar. Ah, se tiver mais de um macho... Aí cada um vai botar pra um canto. No território do macho. No território do macho. Tá. Aí um macho leva uma tanta fêmea pra botar de um lado, outro macho leva do outro. Bagunça tudo. Bagunça tudo. Então o ideal é ter um macho, só que eles botam mais... Mas... Vamos supor, muita fêmea, por exemplo, as 20, 30, e dois machos, por exemplo. Eles vão botar em dois lugares só. E você sabe o lugar que bota? Ou você nunca teve isso? Você comprou já? Já tive. Você já teve? Já tive. Aí você tem que ficar de olho, né? Ficar de olho. Porque ela não canta. Que... Ela grita? Ela grita a hora que bota. Ah, ela grita. Ela grita. Ela faz... Aí vai lá, tá laninhada. Tá laninhada. Porque o macho, ele canta diferente. Aham. E a fêmea também, ela só fala, tô fraco. O macho não fala. O macho não fala. Não pode falar que tá fraco. Não, não pode falar. O macho a gente identifica pelo tamanho dele, pelo chifre e pelo jeito que ele anda. Uhum. O chifre do macho é um pouco maior. Legal. O chifre do macho, né? É um penachinho, né? Não é chifre mesmo, né? É chifre mesmo. É durinho? É durinho, é um chifre mesmo. É duro? É duro. Ah, não sabia não. Se você pegar ela e bater, ela morre. Não pode bater o chifre. Não pode bater o chifre? Não pode bater. Quem estão rindo aí? É lorota? Tá achando que é mentira? Do chifre? É pura verdade. Se pegar ela bater o chifre, ela morre. Eu tô rindo com o barrodor. Não pode bater o chifre. Ah, não pode bater o chifre. Não pode bater o chifre. Bater o chifre, morre. Pensei que você tava achando que ele tava contando mentira. Não, eu tô achando divertido. Não, é verdade. Bater o chifre, ela morre na hora. Parece que o almoço saiu. Saiu, vai começar, almoçar. Vai acender o fogo pro torresmo mais tarde então, né? Depois do almoço. Vou almoçar agora primeiro. Depois do almoço não acende lá o fogo. Aí vai lidar com as carnes e com o torresmo. Torresmo. Tá pronto o almoço, Lourdes? Tá pronto. Nossa. Eu vou almoçar. Ah, você fritou o fígado, né? Eu ia passar aqui na gordura. Tô lembrando desse cheiro que a minha mãe fazia isso aí. Fazia? Isso aí é bom pra quem tá anêmico, né? É. Você botou o quê? Só sal com alho? Sal e alho. Sal. Limão não? Limão não.
Você calcula quanto tempo aí para esse torresmo derreter? Vai ser uma hora, pouquinho, né, Gil? Uma hora e pouco. É. Se o fogo estiver bom? Se o fogo estiver bom, né? É. Não pode baixar ele. Não, não posso apagar. Mais ou menos regula o tanto de sangue com o tanto de tripa, dá certinho pra fazer, não? Às vezes sim, às vezes não. Às vezes falta, às vezes sobra. E às vezes sobra. Como será essa coisa do sangue, né? É difícil entender, né? É. Porco mais gordo tem mais sangue ou tem menos sangue, não sabe? Se o porco for maior, ele tem mais, dá mais sangue. Dá mais sangue. É. Aí às vezes falta tripa. Às vezes falta tripa. Faltou. Vai faltar hoje? Faltou. Vai ter que colocar na fina. Colocar no quê? Ah, na fina. Na fina. Ah, tá. Porque às vezes a fina fica só pra colocar no primeiro. Só pra limpeza, tá. É. Ah, entendi. Você tá falando, regula com a tripa grossa. Tripa grossa, tá. E como é que você vai fazer com a fina aí? E agora? E agora? Ela sentou em cima e vai levar pro compadre Zé. Você já guardou separado, né? O Marco guardou. Plantar na geladeira? Ah, daí eu fico lá, tudo é pra replicar. E expõe ao funil ele, tá certo? Não, por causa da cebola. Eu já perguntei essa pergunta, né? Já perguntava da cebola. As perguntas de quem não entende, né? Quer que eu misturo o outro aí agora? Já misturou. Tudo tá lá. Ah, mas você faz ainda, mesmo com a fina, você faz o mesmo sistema. Vai dar, viu? Ele tá profissional mesmo. As mulheres, as panelas pra isso pode ser pequena, porque a mão deles é pequena. Agora a gente quer uma mão maior. Eu ia falar, faça com uma mão só, em vez de com as duas, né? Com as duas, vai ter que com uma só. Como é que tá? Ótimo. Ótimo. Ah, também quem que perdoou aí foi eu. O filho, vai lá ver o canudinho, vai as tripas. Canudinho. Esse aí que é o caninho de fazer a linguiça? Esse é o caninho aí. É vidrinho de pirona aí. Ah, é? É. Vamos fazer propaganda então. Vamos fazer propaganda da banda de pirona. Resfredio, ó. Resfredio. Você vai encher? Tem que ser aqui, viu? Ah, você já separou a tripa? Essa aqui tem que ser. Tem que amarrar aqui. Ali. Não, precisa não. Como é que é não o truque? Não vai amarrar com faia? Não, precisa não. E essa tem seu colo? Ah, eu gostava que amarrasse com faia. Não precisa não. Porque ela seca, ela fecha aqui. E aqui, fica aqui. Fica mais bonitinho. Não, não. Não vai soprar a tripa? Não. Agora é a hora da paciência. Tem que ser de pouquinho, né? Pouquinho. É bom serviço pra dar pras crianças isso aí, né? Pras crianças. Sentar e fazer sentado, né? É. Pras crianças emendar a fazer arte, a gente vai dar esse serviço pra eles. Vai encher linguiça. Vai encher linguiça. Ah, o que que tá fazendo? Ah, tá enchendo linguiça. Tá enchendo linguiça. Eu acho que é isso que o pessoal fala, né? Com o serviço parado, né? É, o serviço parado. É, parece que não faz nada. Parece que a pessoa não tá fazendo nada. Ah, vai encher linguiça, né? Vamos ver o que a dona Lourdes tá fazendo lá. Mexendo o torresmo? Tirando, né? Já tá tirando? Ah, esqueci de falar pra você. É, esqueci. Eu senti que você tava esquecendo, aí por isso que eu vim aqui. Eu tô ligado, tia. Você tá ligado aqui no meu forno, né? Tô ligado. Não, tô ligado em tudo. Por isso que eu vi que você tá ligado também, porque eu também tô ligado. Ah, e você já tira com um pouco de banha pra já cobrir, sabe, né? É. Aí a Val deixa um pouquinho aqui dentro pra colocar o torresmo pra aí. Pra colocar o torresmo, aí não precisa colocar água. Tá certo. Aí já fica gordura dentro. E o ponto é no olho seu. É isso aí. Você descobriu no... Você sabe no olho. É, dá um arzinho amarelo, que daí já tá bom. E esse torresmo aí,
Ele dá pra fazer ele ficar pururuca, não? É, pururuca. É, não. Aí você joga de novo na banha e frita de novo. É, a gente tira daqui, coloca no fogo de novo, ele... Aí pururuca. Aí vai pururucar. Mas tem truque pra pururucar ou é só colocar no fogo? É só colocar lá que ele vai esquentando, aí vai pururucando sozinho. Vai pururucando sozinho. E aí, Rodolfo, tá acertando? Tô acertando. Tá seguindo as instruções da patroa? Tô seguindo, a patroa tá dando as instruções e tá dando certo. Vai precisar de mais tripa? Vai, né? Vai. Não vai caber tudo nessa. Vai dar duas ou três. Ô, Rodolfo, você tá quase uma hora pra fazer essa linguiça aí. Não, não falei pra dar risada. Eu tô pensando assim, se tivesse aquele cano que já saía da máquina pra tripa, já era na hora, já fazia, né? Pela quantidade de carne que aqui, era na 10 minutos. 10 minutos, né? 10 minutos. É. Mas aí tem que temperar a carne antes, né? Tem que temperar antes. Legal. Bom, agora chegou a super ajudante aí. Essa aqui é uma mais rápida. Esse aqui é muito trabalhoso. É mais artesanal, assim, né? Mais... comum assim, mas e... Ah, o outro é pra fazer a mesma coisa, o pretinho. A mesma coisa. É, porque você quando vai encher de dois, por exemplo, que é mais carne, daí esse de dois. Uhum. Agora o dedo dela é mais fininho, acho que vai mais depressa lá. Pois é, vai mais depressa. E você tem uma boa desculpa, né, Rodolfo? A mulher assim, o tamanho da panela que ela deu pra temperar a carne. Ela pensa na mão dela, mas olha o tamanho da minha mão pra mexer ali. Rodolfo, pessoal, cadê isso, hein? Será? Você sabe, você quer terminar aqui? Já jogou a tarefa pra outra. Jogou. Vai lá, que você vê, deixa mais depressa, teu dedo mais fino, lá puxando aí, quer ver? É, mas mulher é mais jeitosa com essas coisas. Não, é mais jeitosa. O homem tem muita paciência, né? E vai amarrar na ponta ou não? O que que faz? Eu queria amarrar, mas ela disse que não precisa, acho que é mais bonitinho amarrar, bruxa. Mas deixa sem amarrar, deixa aberto mesmo? Aí é que ela vai enxugando, ela une, né? Ah, ela une aí, não. Ela não escapa, aqui, né? Não escapa. Nossa, rendeu, viu? Entendeu, o Lúcio estava falando pro Rodolfo que eu achei pouquinha carne, eu falei, acho que eles vão pegar mais depois, né? Uhum. Mas rende bem, né? Rende, que ela moe, ela aumenta, né? Ela aumenta, é. E esse ainda botou cebola, né? Não, esse não tem cebola, é o alho, o alho e a cebolinha, né? É. Então vai amarrar as pontinhas? Vou amarrar. Você venceu, Rodolfo? Não, eu vou... Eu vou fazer uma cheia. Não, ele quer saber se você vai amarrar, Lincoln. Ah, se você quiser amarrar, você, você convenceu de amarrar. Fala. Não, então você vai fazer uma só com ar. Só com ar. Ah, pra depois. É... Isso, pra estourar ela do borraio. Do borraio. Na brasa lá. Acabou, Rodolfo. Vai amarrar, você sabe? Já? Já? Nossa, olha que rapidez. Tá vendo? Você vê que as mulheres mais rápidas assim. Você casou com a mulher certa, viu, Rodolfo? Olha, graças a Deus. Você seguiu o conselho do seu pai. Olha, segui. Você já sabia, você viu, Chico, amarra frango com essas palhas aqui? Já vi, mas isso já, é. Isso. Eu já vi um homem fazendo isso. Segura aqui. Deixa eu meter a boca. Não perdi, sabe, tudo sacrifício que eu já tenho de vento. O que, fia? Não acredito que vai ser um sacrifício que a gente já tenho de vento. Por quê? Mandar o Marcos segurar a palha pra amarrar. Não, você quer que eu Lourdes, amasse? Pera aí. Ele viu? Está ensinando o filho. Eu estou ensinando ele. Ele está ensinando. Não, viu, mas eu enchi aqui amarrar meu pelo, não tem como. Amarra primeiro. Ah, amarra aí, tá amarrado. Ah, tá. E aqui em cima, o que vai amarrar? Como é que eu tô com a boca aqui e amarrar? Quer ver? Amarrar? Essa vai ser. Aí você sorte, ela fica com a mão só. As crianças que vão gostar disso, ó. Deixa eu bexiga. Parece não, vai tomar prima na hora. Só por Deus. Aí a força que ele tá fazendo. Olha. Não pode falar, dá azar, Luiz. Não fala comigo. Ai, meu Deus do céu. Deixa a tripa lá. Essa eu filmei, viu? Filmou. Tô filmando. Filma aí. Ai, meu Deus do céu! Aí! Rápido, Rodolfo! Esse vazio! Rápido! Eu só
ver se ficou bom. Não. Vem cá, põe um colar. Vai. A rainha da tripa. Ah, beleza. Esse vai direto pro fumeiro. Esse vai direto. Pode pôr aí, fia? Já? Deixa eu ver, vai pôr a trilha lá e já. Opa, então esse aí tem que filmar. Vai pôr um papel lá, cadê o papelzinho? Tem papel alumínio, deixa eu ver se tem. Vou passar água na boca. A dica é um desse jeito, mas... Por que você põe papel alumínio? Pra não ficar na madeira só, né? Porque dá gosto de madeira? Não dá, mas às vezes mofa, né? Ah, mofa. Tá. E quando não tinha papel alumínio, você botava o quê? Colocava papel de embalagem de pão, das coisas que vinha. Ah, tá. Uma cheia, só dá o tempinho, mãe. Tá, dá, né? Porque às vezes criança não pode. Você vai lá ou eu vou? Nossa. Você vai lá ou eu vou? Mandar um barco pra lá de pingar. O Marco é o melhor, porque o Marco é mais alto. Se o Marco aguenta, o pau aguenta o peso do Marco. Tem que botar em tudo, né? Tem que botar em tudo. A primeira vez, tudo bem. Primeira vez, vai aprender. Tem três direito a três tentativas. Três tentativas. Não deixa cair, mas não. Vai o cara daqui pra lá. Você fica a tarde inteira pendurando isso. Ah, meu Deus. O negócio parece que é cola. É cola mesmo, você encostou nele, né? Tá saindo carne de dentro. Aonde? Tira, mano! E faz o pai pontinha na tripa. É, eu acho que tinha que ter amarrado, viu, dona Lourdes? Não, é erro desse, Chico. É erro dele? É erro desse. Aí é que erraram. É esse que erraram. E cheiro muito na ponta? Tem que tirar tudo. Ah, vocês dois falam a verdade. Resolve o problema aqui embaixo. Corta. Aí eu só gosto de tirar um pedacinho de carne. Não, vai ter que chorar assim. Quer que eu vá aí? Eu não sei que melhor quer que eu vá? Eu não sei que melhor. Aprende, velho. Não pode apertar. Agora aí, sim. Ó, tem que ser parte igual pra lá e pra cá. Tá na segunda já? Tá na terceira, a última. Terceira? Na terceira, a última, mas nem dá tempo. Uhum. Celular na mão, não sai carne, não. Pera, eu vou limpar a mão, agora vem pegar o... Mas já tá quase esse aí, não? Esse aqui eu coloquei agora. Colocou agora, então vai dar um tempinho, nossa, né? Nossa, minutinho. Ô, Lourdes, como é que você sabe o ponto que é a hora de tirar? Ela fica bem vermelhinha, né? A carne fica mais vermelha? É, a carne fica vermelha e a gente já pisca um pouquinho de água, se a gordura frigir, porque está bom. Tá, mas então, mas ela não para de espumar na hora que ela tá boa também? Para assim? Também. Ela diminui a espuma. Diminui bem a espuma, diminui, né? Diminui a espuma e daí ela fica mais escura, né? Daí a gente vê que já tá no ponto. Tá. E aí se você jogar uma água e fizer espirrar, isso, é que tá bom. Aí tá bom. Aí é esse o segredo dela. Daí tá bem enxuta, se a gordura gritar é porque tá bem enxuta. Se a gordura gritar, né? Aí tá bem enxuta a água. Legal. Vamos ver como é que é isso aí. Mas vai demorar o quê? Mais 15 minutos? É, uns 15, 20 minutos. 15, 20. É. Vou ficar aqui dentro. Essa aí será que dá pra... Ah, você já tá bem vermelhinha. É. Ah. É, tá bem escuro aí pra filmar. É, deu pra ver, mas... Ah, não tem luz aqui? Tem. De acender, né? Onde que é? Você acende? Ah, é lá dentro.
Ah, tá. É, bom, essa luz vai deixar vermelha mesmo. É, mas se a gente vê... Tá escuro, né? Tá bem escuro, é. Mas deu pra ver, deu pra ver. Tá. E ela fica mais sequinha, né? Ela fica bem sequinha. Bem sequinha, é. É, a gente já ela seca. Legal. Aí ela não tem perigo de estragar. Na hora que você for tirar a outra, eu espero estar aqui. Ah, tá bom. Tá. Legal. Pode tirar o leite, né? Confortando a carne. Mas o Rodolfo começou a conversar, começou a contar umas... De coisas que ele faz com o bezerro, quando fica com o sapinho, depois quando a Uber tá inchada, aí vai, vai. Ele vai lembrando, vai lembrando. É, Rodolfo, vai longe a história. Vai. É, Rodolfo. Você é bom de conversa, a história tu vai longe, né? Vai. Ai, graças a Deus que é bom de conversa, é isso aí. Vai fazer o fubá agora ou não? Vou fazer, mas se der ficar aí eu guardo um pouco. Serve pra mim, comadre, esse kit, hein? Vai demorar mais uns 20 minutos aqui. Uns 20? É. Dá tempo de comer o fubá, dá. Então? Dá. Acho que dá. A mãe tá rouca por causa da... Tá mudando antena, a galinha fica rouca. Aí a galinha chama e não escuta, por isso estão quietos. Ah, por isso que fica desse jeito. Aí, compadre, você conversa lá. Você não viu lá a formadinha? Vamos dormir lá com a mamãe, vamos. Vamos lá dormir com a mamãe. Vai lá, vai lá, filho, vai lá. Ô, oh, bichinho. Aí. Isso. Ela vai. Aí você joga a água. Isso. Se gritar, é porque tá bom. É. Ela frigiu que tá bom. Ela fica bem tostadinha, né? Ela fica, né? Bem tostadinha, daí ela, tá, ela enxugou bem a água dela. Não tem perigo de estragar. Do jeito que ela tá, já tá pra comer, né? Já, esse aqui já tá pra comer. Pode comer. Ai, meu Deus do céu. Fica na história nosso porco, não é? Vai ficar, ah, nossa. Fica na história mundial. Gostoso. E essas latas você leva lá pra dispensa? Vai lá pra dispensa. Fica lá na dispensa. Fica guardadinha lá. Uma é com a carne, isso. Outra com o torresmo e a outra é a banha, que isso. Você usa no seu dia a dia. Isso, essa é. Então não tem nada ali, é só a gordura. Mesmo. Cada vez que você precisa pegar um pouquinho de banha, você vai e abre essa lata. Isso. Que você fecha com um pano e uma madeira em cima. Isso, uma tábua em cima. Uma tábua. Isso. Beleza. E assim na sua família costuma demorar esse tanto aqui uns 3 meses, mais ou menos. Isso, também. Dá pra uns 3 meses. Dá. Se não aparecer muita visita, né? É. Aparecer visita não consome a carne nova. Aí vai mais depressa. É. Mas se não aparecer visita, dá pra uns 6 meses ou mais. Ah, se não aparecer visita, dá 6 meses. Só pra nós que dá pra tempo. Nossa, então a visita com metade. É, a gente vai guardando, né? É. É, se não precisar, tá esquentando ela, a gente deixa. Mas precisou, a gente consome. Isso aí que você tá jogando? Essa é a água que cozinhou a carne para curar a gordura. Ah, porque agora ali já vai virar sabão, não? Não, isso aqui é gordura, eu vou completar a lata. A água cozinhou a carne que a cura, ela vira gordura. Vira gordura, ah, então você vai evaporar a água que resta aí. É, evaporando aqui, ela fica gordura de novo. Olha só, gente, ela continua fervendo depois de tirar da... Continua, se deixar que ela esparrama. Aí depois, se faltar gordura, você tem que cobrir, né, a com gente gordura. Cobre com a gordura, limpa depois de novo, pega um pouco dessa aí e coloca por cima. Tá certo. Eu acho que isso aí foi a última coisa de hoje, né? É a última de hoje. Encerrado a aventura do porco. Encerrado. E da carne, isso. E da gordura, é. E da linguiça, e do chouriço. É, tá encerrado. E da banha pro sabão, né? Da banha pro sabão, ela tá pronta também. Encerrou a vida do porco. Thank you.
monte nós lidamos com a carne do porco. Vocês lidaram, né? Eu fiquei filmando só. E não deu nem pra conversar, eu queria terminar o vídeo, né? Eu queria agradecer a vocês, ver, deu tudo certo, né? E ó, pra mim foi uma experiência muito legal, né? E eu gostei da Lourdes, que ficou mais desembaraçada também, né? Falou um pouquinho mais, né? Contou a história, foi muito legal. Eu aprendi muita coisa, eu tenho certeza que quem viu esse vídeo também vai aprender, né? Com certeza. Então eu queria que vocês falassem pra vocês como que foi. Deu tudo do jeito que sempre é, porque foi muito legal, né? Foi muito legal. Nós passamos um dia cansativo, né? Cansativo. Mas foi bom. Foi bom, é. E aí, eu queria que vocês falassem aí o que vocês sentiram também. Pra nós foi foi muito gratificante também, foi muito gostoso. Uhum. E lidando normal, foi tudo, a gente tava um pouco meio acanhado, achando que ia dar com a coisa errada, mas deu tudo certo. Deu certo, foi né? Foi uma lidança de porco meia quieta, porque enquanto a gente não tá aparecendo na câmera, a gente tá risado o dia inteiro, fala piada. Foi meia quieta? É. Ah, meu Deus, mas vocês economizaram as piadas. O vídeo podia ficar mais divertido, né? É, a Rita é bem extrovertida. Ela é ótima, sua irmã. É divertido trabalhar junto com ela, é muita bagunça. Muito legal. Aí foi muito gostoso, foi o maior prazer de eu mostrar. Que legal. Essa lidança do porco pro pessoal. Uhum. É coisa rara, né? Mas hoje a gente continua fazendo. Então, justamente, ontem vocês falaram que faz uns 2 anos. Quando vocês matavam porco, vocês dividiam com 14 pessoas, né? 14 pessoas dividia. Vocês querem falar disso, não? É, sempre a gente dividia um pedacinho pra cada pessoa. Uhum. E vocês acabavam ficando com uma panela de pressão só, né? A gente ficava com uma panela de pressão só de carne. Aí a gente resolveu parar, porque daí o porco é pequeno, uhum. Aí acaba ficando pouco pra gente. Uhum. Mas então quer dizer que antigamente a turma trocava mais a coisa da carne, né? Trocava mais, porque uhum. A gente dava pro vizinho hoje, mas pra semana que vem o vizinho já trazia pra gente de volta. Mas tá parando isso. Mas tá parando, porque ninguém tá mexendo mais. Olha só. Aí a gente quem sabe vocês animam o povo a fazer isso, porque foi tão bom ontem, né? Foi tão bom. Nossa, que saudade, vou querer fazer de novo, né? Fazer de novo, é. Mas foi muito bom, nossa, foi muito gostoso. Mas então tá bom, Rodolfo. Vocês querendo fazer alguma mais filmagem aqui, você chama eu que eu tive o maior prazer de vir aqui. Agradeço a hospitalidade, que eu ia ficar uma noite, acabei ficando duas aqui. Não, muito obrigado. Foi muito bom. Você se sentiu bem, sim. Eu senti, só que vocês dormem um pouquinho tarde, né? Eu durmo mais tarde. Eu durmo com as galinhas. Mas a gente até acabou dormindo mais cedo esses dias que você tá aqui. Mas é mesmo? Dorme mais tarde aí, porque a gente fica mais... Então nós fizemos um meia-meia pra todo mundo. Meia-meia pra tudo, é. Legal, gente. Mas foi muito gostoso, foi muito bom. Então tá bom, gente. Então, até a próxima. Até a próxima. Legal.